Lo que fa. Why can't you get that thing? Anyone, right? All over again. Come on!
Vai, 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 Oi, tá de sandália ali, tá errado, não? Ei, juiz fraco, ali, de sandália. Ele não bota mais, é meu filho. Que porra, gente... não bota mais, não. 2 anos suspenso, ele tá vendo. Não quer mais saber se fica aqui mais, não. Vinha! Tá errado, não, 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 tá de sandália. Mas, rapaz, tá? Ei, perdão, tá? Olha aqui, de sandália aqui, ó. Não, esse juiz, por isso que eu gosto daqueles cabos que cobra a cara. É. É. Vou passar errado, a Rio tá de sandália ali. Tá errado. Aqui. Sai.